Primeiro passo para durar 4 anos e meio. Começar imediatamente, mas imediatamente, a resolver os maiores e mais urgentes, problemas dos portugueses. Mudar o logotipo. Logótipo, parece que se diz. Mudar o logótipo. Primeira medida de todas. E resultou. 150 manifestações canceladas imediatamente. Imediatamente. Aqueles bilhões de pessoas que tinham a vida destruída pelo outro logótipo e que agora respiram de alívio com a substituição do outro logótipo por este logótipo. As notícias dizem, há imigrantes a ligar à família, a dizer: mãe, lembras quando eu vim trabalhar para a Suíça por causa do anterior logótipo? Pois olha, mãe, faz o bacalhau que eu gosto. Porque estes mudaram o logótipo. E agora já me apetece viver em Portugal. Os outros países da União Europeia, isto deu no outro dia na BBC, os outros países da União Europeia disseram, atenção, meus amigos, a economia portuguesa vem por aí acima. Portugal vai ultrapassar-nos a todos. Mas porquê? Investiram em novas tecnologias. Mudaram o logótipo. Mudaram. Os alemães todos lixados. Ah, das logotipen! Já agora vamos ver aquilo de que estamos a falar. Este era o logótipo que encabeçava os comunicados do governo até terça-feira passada. Como sabem, toda a gente lia comunicados do governo com interesse e gosto. E este é o logótipo, o melhor logótipo que passou a encabeçar. A diferença é drástica, drástica, porque é completamente diferente um cidadão ler um comunicado do governo a dizer, vamos supor, o Conselho de Ministros decreta que aos domingos todos os cidadãos maiores de idade vão passar a levar um pontapé nas costas. Com o antigo logótipo é uma medida desagradável. Com o novo, a mesma medida de levar um pontapé nas costas, vai haver portugueses a fazer batota para levarem dois. Atenção, vai ser filas. Desculpa, o senhor não esteve cá já hoje de manhã? Não, não, é o primeiro pontapé nas costas que eu levo hoje. Olha que o senhor tem as costas todas vermelhas. Ah, adormeci ao sol.